cortou o cabelo. Foram eles que cortaram. Ah, não podiam fazer isso. Calma-te. Cresce outra vez. Eu não tinha direito. Cresce outra vez. Aquele bilhete. Nesse momento eu comecei a contar os que iam morrer comigo. Os meninos que pegaram o chumbo deveriam ser os primeiros. Você é mais pesado? É. Um chumbaço mesmo. Vai apanhar o carrinho. Falei pra você que era fácil. Bom dia, dona Inês. Bom dia. Ô, mãe, a gente vai deixar essa festa aqui até amanhã. Você que sabe. Mas não vou fazer bagunça, não. Eu já arrumei tudo, já varri tudo. Tá, tá bom, tá bom. Jesus Cristo, como Deus.
caminhar. Ai, demônio! Ai, deixa eu falar. Vamos almoçar em casa? Seu prato tá prontinho lá no forno. Ô mãe, eu vou almoçar na casa dele. Temos uma conversa. Vamos. Até logo, dona Inês. Mania de comer na casa dos outros? Ali nós temos que separar. O chumbo vale um preço, o metal vale outro. Não. É bom separar mesmo. Esse pessoal do ferro velho não sabia. Vai vender pra quem? Não sei. Tem que procurar, ver quem paga mais. Ah. O chumbo vale muito, hein? Só vendo se for a dinheiro. É. O dinheiro é melhor e à vista. Povo da Bahia. Esse trem também é pesado, senhor. O que? Essa peça deve valer uma nota. Essa peça não vale nada, idiota. Isso aqui é aço escovado. O que vale é o chumbaço. Mãe, me arranja um fósforo. O troço não queima? Mas ele nem comeu os docinhos do aniversário. Melhorou? Não deu pra fazer um pé de meia, né? Nada. Gastei tudo. Não se preocupa, não. Seu aluguel tá garantido. Menina, mas o dinheiro não tá valendo nada. Não tá nada. É isso quando você não compra as coisas poucas, supermercado. Menino, o que que houve? Tá sentindo mal? Ai, mãe. Uma dor de barriga, um gosto ruim na boca danado. É isso que dá. Vai comer na casa dos outros, vai. O almoço estava prontinho no forno. Preferiu comer na casa dos outros? Desprezou a comida da sua mãe? Castigo de Deus. Vamos embora. Vamos lá pra dentro. Dá um chá que isso passa logo. É, eu vou fazer um chá de boldo pra eles. Menino, não toma jeito, meu Deus. Só tem tamanho. Vamos lá pra dentro. Vamos. Você botou mesmo aquela cerveja pra gelar? Botei. Ô, Geraldo. Oi. O Benefício foi buscar aquelas peças no Joaquim? Não foi não, senhor. E por que que não foi? Vai você, então. Vai. Vai que eu quero aquelas peças aqui hoje. Sim, senhor. Vai. Sim, senhor. Vai. Deixa eu ver aqui.
Fecha a boca. Fecha a boca. Eu, ó. Oi. Tenho mais de 100 quilos de chumbo pra vender. Tô pagando 15 o quilo. Tem gente pagando 25. Só que eu pago na hora. Quem paga 25, só lhe dá é vale. Tá certo. De onde vem esse chumbo, hein? Tem carteira de identidade? Tá tudo certo. Eu vou buscar o chumbo e já volto. Peraí que eu vou buscar o aço. Aí. Deu certinho no carrinho. A bicha é pesada, hein? Tem mais de 150 quilos. Aí. Oi. Vamos? Ah, não. Vou não. Tô passando mal ainda. É um enjoo. Eu também passei mal, mas agora já tô bom. Vambora. Tchau. Põe ali na banana. Olha só o trem. Quanto é que deu? R$ 98 Só? É. Dá uma olhada nessa peça aqui. Vê quanto. Isso é inox, não vale nada. Nem de graça. Como? Vou pegar o dinheiro. Que é? Por que a gente não tira umas férias, hein? Ah, para de sonhar, Di. Você já viu o pobre tirar férias. Você não quer largar esse fogão, mama? Era bom ver o mar. Passear com esse cabelo bonito em Copacabana, hein? Passou bom, hein? Seu Bebaí, tem um freguês querendo vender um portão velho. Não dá nem pra sonhar. Portão tá aí? Tá aqui fora. Deixar para o ano que vem. Deixa. Thank you.
Vem ver, Maria. Olha. Abre a porta aqui. Vem ver que beleza, Maria. Maria. Vá tomar seu banho enquanto eu esquento o jantar. Mas uma luz. Uma luz que sai daqui, linda. Tô vendo nada demais. Vai tomar seu banho, que é melhor. Quer ver? Maria, vinha ver, Maria. Larga esse troço, vem comer. É uma luz muito bonita, azul. Venha ver. Maria. Maria, mas é uma luz tão... Tão... Oh. A comida já tá quente. Quando você quiser largar essa besteira e comer, tá tudo pronto. Eu vou mais é dormir que eu tô com sono. Faltava essa. Chega uma hora dessa e ainda fica brincando. Maria, venha ver, Maria. Você nunca viu nada igual. Ó! Oh. Meu filho, deitado no chão molhado, levanta! Estou sentindo uma quentura danada por dentro, um calor. Mas levanta desse chão molhado, menino, vai acabar pegando resfriado. Eu vou lá para fora, que tá muito quente, eu vou... A senhora pode dormir, mãe, eu vou dormir lá fora. É nisso que dá desobedecer a mãe e comer na casa dos outros. Principalmente no domingo. Ai, meu filho, por que você não escutou sua mãe? Se tivesse me obedecido, não estava passando mal agora. De coco, acho que me fez mal. Eu vou fazer outro chá. Não, deixa. Que isso passe. Coisa que você trouxe. O que tem a ver uma coisa com outra? Não gosto desse trem de hospital dentro de casa. Não seja por isso. Ah. Meu passarinho. Thank you.
coisa mais interessante. Deve ter uma bateria aí dentro. Seu prato. Vai comer sim. Vai no Joaquim, devolve meu dinheiro. Não, vai no Joaquim não, pra ver se eu pago, que eu pago. Hein? Não paga não que eu pago. Feijoada que você me obrigou a comer. Meu Deus. Vou fazer um chá pra você. Chá? Gordinho, cadê o Devaí? Tá no banheiro. Ah. Eu acho que tá passando mal. Ih, rapaz. Ô, compadre. Ué, o que foi? Você tá passando mal? Vamos pro médico. Ah, que médico? Esse é um menino pra ir médico? Ah, não, rapaz, vai fazer o quê? Passando mal aqui? Vamos no doutor, moço. Não, isso é um gole de cerveja, passa isso já. Vai, Di. Se Edson tá querendo te levar, vomitou a tarde toda. Ih, vomitou a tarde toda, Demai? Não, aqui, a feijoada e a Coca-Cola, que é a Coca-Cola. Agora já tô melhor. Ah, tô lá dentro, tô te ouvindo. Você é teimoso, Di. Vai. Começa, fiada. Chega aí. Eu não... Tô me tratando como menino, o quê? Tem hora que você parece, viu? Tem hora que você parece. Não quero saber de coisa de médico, não. Ah. Edson, eu quero te mostrar uma coisa. O que é? Isso aqui, mano. Isso eu nunca vi uma coisa assim. Ah, vai ele levando essa peça pra dentro de casa. Essa aqui é bobagem, Maria. Bobagem. O pássaro preto amanheceu durinho aqui, você viu. O que o pássaro tem com a minha peça? Só liga pra peça, não olha nem mais pra mim. Não sei por que tanto chamego com essa peça, não tem valor nem pra ferro velho. Pra mim tem valor. Como é que é? Você vai querer que eu te leve no médico ou não vai? Não, deixa o médico pra lá que eu já tô melhor. Depois a gente conversa sobre isso aí. Ah, Mato, qualquer coisa que você quiser, é só me chamar aqui do lado, viu? Diz a Santana que eu quero falar com ela. Olha só minha mão, ó. Olha como é que tá ficando. Isso tá muito feio. Onde foi que você se queimou assim? Eu não queimei, não. Ai! Você também? Eu não disse. E a feijoada? Só se tinha alguma coisa estragada, não é? Aquela Coca-Cola também não me fez bem. Tô com uma quentura na cabeça. Amanhã, se você não acordar melhor, vou te levar no médico. Tá bom.
Palmeirinho? Palmeirinho? Vamos, agora só a semana que vem. Também gosto de palmeirinho. Pode, agora só se os dois comerem tudo, hein? Menino, não pode, olha, cuidado com esse ferro, chega! Oh, meu Deus, mas eu vim pra ti. Tá bonita hoje. Vai passear? Eu já fui no supermercado, eu vou. Vamos com a gente. Ah. Hoje eu só saio de casa se for pra ir ao médico. O quê? Tá doente? Passei mal essa noite. Mas o que você está sentindo? Tudo. Dor de cabeça, diarreia, vômito. O que você comeu? Acho que foi uma feijoada que eu comi ontem. E também comeu, também passou mal. Ah, esse negócio de agrotóxico, a gente não sabe mais o que está comendo. É. Vai no médico, sim. Eu vou acordar o dia, porque eu estou com a boca magra. Depois eu falo. Tá bom. Passa lá em casa, hein? Opa! Cadê vai? Tem o senhor que queria falar com você. Maria, pega um táxi e vai sozinha. Eu tenho que atender o bebê. Ah, não, Di. Ah, não. Você combinou. Maria, o mesmo remédio que vão dar pra você, vão dar pra você mim, Maria. Você sempre a mesma coisa, sabia? Basta melhorar um pouquinho, pronto, já não quer mais. Agora eu vou. Tá. Eu vou, porque eu não tô me aguentando em pé. Vou pega mesmo. Pega um táxi. Vai. Seu Carlinho, como vai? Bem. Tudo bom? Vamos lá. Obrigado, senhor Tebaí. De nada, seu Carneiro. Acontecendo, não achei médico nenhum, tá tudo fechado em Goiânia. É? É. Me receitaram esse remédio aqui que eu tô me dando muito bem com ele. Esse remédio é? Também melhorei, viu? Tem nem mais dor de cabeça. Vou preparar o almoço. Maria. Di. Oi,
Seu Devaí. Yeah. Tem um freguês querendo vender um alumínio. Manda Israel pesar. Sim, senhor. Não aguento mais. Não, médico. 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 Isso tudo é por causa desse troço que você trouxe aí pra dentro de casa. Ah, tudo que acontece aqui é por causa desse troço que eu trouxe pra dentro de casa. Isso é aquela Coca-Cola estragada que você deu pra gente. Ai, ai, ai. O pássaro preto não bebeu Coca-Cola e amanheceu durinho. Você mesmo não tá se aguentando em pé. Nunca vi Coca-Cola fazer isso, não. É esse troço aí que ninguém sabe o que é. Com todo esse papo furado, eu até tô me sentindo melhor, viu? Pega uma cerveja lá pra mim. E vê se escolhe a mais gelada. Tá certo, patrão. Eu disse a Gabriela que se ela desconfia da peça, é melhor levar na vigilância sanitária. É tão perto, é aqui na rua 16A. Não, mas disse que o Di não vai deixar. Que parece um brinquedo novo, mas aquilo não é brinquedo, Edson. Aquilo deve ser peça de raio-x, que faz um mal danado. Eu já trabalhei em hospital e sei. Ô, Santana, Devaí já explicou que o que fez mal pra ele foi a feijoada com a Coca-Cola. Gente, esse negócio é perigoso. Com raio-x não se brinca. Se ela não for a vigilância, aí eu vou chamar a polícia, tá? E a amizade acabou. O quê? Acabou a amizade? Não, acabou foi tudo. Você tá doida? Chamar a polícia pro meu compadre Devaí? Não tô doida, não. Estão todos dois passando mal desde sábado. Esse negócio de raio-x não se brinca, tá? No hospital, os médicos só mexem com isso com avental de chumbo. Ah, ô Santana, não exagera, tá bom? Coisas. Tá vendo? Toma, tira o dedo na areia, safado. A mãe tá ficando doida, hein? Passando mal, comeu aquela feijoada ou bebeu aquela Coca-Cola de ser. Tô indo na vigilância sanitária. E leva a Coca-Cola também, levando, que tá envenenada aquele. A feijoada também. É, vai logo, vai. Ô Israel, larga tudo e vai descansar aí. Vai, vai, vai lá, vai. O que é isso no seu braço? Foi queimadura. Não, dona Coracil. Eu não sei. Vou rezar pra você, tá, filho? Deus Nosso Senhor vai derramar suas graças sobre sua cabeça, tá? Maria, não vai me dar banho hoje, não? Mas que milagre é esse? Todo dia uma luta pra eu te dar banho? Mas hoje eu vou te mostrar uma coisa, né? Não me vem com bobagem, Di. Não inventa. Di, não inventa. Vem me dar banho. Ai, me dá medo. Ah, boba, vem. Hoje quero caprichado como nunca. Ah.
Você vai ficar boa. É chá de quê? Chá de boldo, é muito bom. Se for o fígado, chá de boldo é bom, né? Ah, que amargo. Eva aí, eu trouxe esse chá de boldo pra você. Chá? Não, não. Já tô melhor, já passou aquilo, já... Não precisa, você, esse chá é ótimo. Todos já tomaram. A senhora deve cuidar da Maria, ela que passou a noite toda mal. Ah, meu filho, toma com fé em Deus de noite, tá todo mundo bem. Oi, já vai? Ai, eu tenho tanta costura atrasada, depois eu apareço. Agora que a senhora tá aqui, a Maria não precisa mais de mim, né? Tá. Muito obrigada. Dá um abraço no Edson. Tá. Tudo bem. Minha filha, sujei seu chão todo. Que bobagem, mãe. O que você tem? Eu não sei, minha filha. Uma indisposição. Tô me sentindo mal. Ah, você também, mãe. Só faltava essa. Eterno, quem está aqui no banheiro? É o Edmilson, que também tá passando mal. Um dia desse vai ser eu e a Terra que vai cair doente. Essa desgraça dessa peça, vem. Calma, minha. Eu aí. É. Vim trazer o dinheiro dos vitrais. Chegou em boa hora, hein? Mano, vou te mostrar uma coisa interessante demais, ó. Que é isso? Essa coisa. Lança uma luz. Que é a coisa mais linda do mundo. Aqui, ó. Ah, não tô vendo luz nenhuma, não. Não, não tá vendo porque é de dia, mas de noite isso acontece. Agora, de dia, só pode ver uma luzinha lindinha azul lá dentro. Dá uma olhada. Tapa a luz sem luz, sem luz. Ah, não tô vendo nada, devo aí. Como é não, rapaz? Olha direito aí. Ah, não tem graça nenhuma, deu aí. Mas... Ah, eu tô apressado, tô com pressa, até logo. É cedo ainda.
Maria! Brincando com coisa que não conhece? Brincando é isso que dá. Brincando com isso. Quê? Que eu tirando esse negócio. Levanta daí! Levanta daí! Você não, não grita que eu te dou uma porrada. Não grita que eu... Cala a boca! Para! Você pode me acordar no meio da noite por causa de umas luzinhas bonitas dessa? Que mulher histérica, porra! E vai. Olha o que sua peça tá fazendo com nossa roupa. Peça para dentro de casa. Tem alguém aí? Tem, pode entrar. Estamos aqui no quarto. Ele está assim desde domingo. O que é que você tem, meu filho? Que é isso no braço? Foi umas bolhas que apareceu. Precisa ir no médico. Por que ainda não foram? Ele não quer ir. Mas tem que ir. Por que você não levou esse trem para a vigilância, Maria? Agora eu tô falando a verdade. Se você não for à vigilância, eu vou chamar a polícia. Você tem razão. Eu vou levar a peça, devo ir, queira ou não. Mas vá agora, de manhã mesmo. Isso aqui tá parecendo o hospital mesmo, né? Os três pra casa agora. Vamos, rápido. Rápido! Não vão mais brincar aqui, não. Ih, não vai ficar, não. Vamos. Vou levar a peça na vigilância sanitária. Santana disse que vai chamar a polícia se eu não levar. Essa Santana é muito metida, muito metida. Manda ela pegar botão na camisa do marido. Ela disse que vai chamar a polícia. Você quer a polícia aqui? Tá bom, pode levar. Eu vou botar numa caixa. Como é que foi? A vigilância estava fechada e eu tô passando mal. Fechada? Quarta-feira? Mas esse pessoal... Por causa da corrida de domingo, dia. Ah,
tá. Então, por que que você não vai, então? Volta nesse carro. Procura um médico qualquer, vai procura. Lá no centro, em qualquer lugar, procura um... Viu, meu chapa? Vamos lá, procura de um médico. Você tem dinheiro? No momento não posso dizer nada. Só depois dos exames é que vamos saber. Ele volta quando? Ele não volta. Vai ficar internado para observações. Está me parecendo uma bruta intoxicação, mas vamos ver. Eu posso ficar aqui com ele? Infelizmente não pode. Vai ficar numa enfermaria só para homens. A senhora vai para casa. Fique tranquila. Descanse bem. Amanhã a senhora volta. Pode ficar tranquilo, ele vai ficar bom. Você demorou, encontrou? O médico disse que pode ser uma intoxicação do fígado. Me deu uma injeção. Que injeção? Meu Deus. Mas ele disse que eu vou melhorar. É? Você sabe que eu também estou me sentindo melhor? Acho que não passou. Ah. Escuta, eu vou ter que sair. Você fica de olho aí, que eu não sei a hora que eu vou voltar. Vou tomar banho, que eu tô com uma quentura. Tava com saudade. Tava nada. É, sim. O Ed, velho. Você tá esquisito. Você tá com a mancha. Todo manchado. Você tá com a mancha na testa. Na testa? É. Deixa eu ver. Que esquisito. Que coisa esquisita mesmo. O que está acontecendo comigo? Minha Nossa Senhora! Oi, Ricardo! É que é, Adel? Oi, Edson! O que que é? Tudo bom? Que? É um copo aí. Que é, não? Ué, tá ficando preto, compadre? Ih, é. Intoxicação com a Coca-Cola aí. Oh, mas aqui o homem tá ficando pretinho, careca. Pois é, sim. Que é isso aí? Esse aqui é trem que você queria falar comigo? Coisa mais interessante do mundo. Que coisa é essa aqui? Tá ficando doido. Interessante o quê, moço? Parece uma marmita. Parece. Isso aqui faz uma luz. Mais uma luz. Brilha, brilha. Você nem sabe, né? Não dá pra... Aqui. Vou tirar mais um pouco aqui essas pedrinhas. À noite, essas pedrinhas soltam uma luz linda, uma luz... Rapaz, eu vou... Não é possível, compadre. Dá esse jornal aqui. Pega um pouco, leva pra casa e bota lá. Você apaga a luz, à noite. Ah. Tem que ser num lugar escuro. Faz uma luz. Ilumina tudo? Rapaz, você vai ver, as crianças vão ficar loucas. Leva isso aqui, depois a gente conversa pra explicar. Pra explicar o que é isso, que eu não sei o que é isso, não. Tá linda, bom. Linda. Eu vou lá, compadre. Eu vou lá que eu tô atolado de serviço na oficina, tá? Quer acabar essas cervejas comigo, não? Não, tá doido, fiquei querendo, tá? Tchau. Tchau. Senhor Jesus, meu Deus, olhai pelo meu filho. Derramai a vossa luz sobre o meu menino que está sofrendo tanto. A
acolher as orações dessa penitente. Padre nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós. Oh, minha filha, por que você não leva esse menino ao médico? Tenho rezado muito. Confie em Deus. Ele vai cuidar do meu filho. Eu também confio em Deus. Mas ele disse, faça a sua parte e eu ajudarei. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Essa corrida está atraindo mais de 200 jornalistas estrangeiros. O Eterno vai participar. Vamos botar o motor turbo ali na bicicletinha dele. Ih, ele vai concorrer pra gente. Em nome do depósito. Depósito é um turbo. É, mano, como é que vai? E aí? Rapaz, mas que é isso? Você tá ficando preto? Eu já falei pra ele, ele tá ficando preto e careca. A intoxicação que deu aí. É, eu tô vendo, você tá curando com a cervejinha, né, mano? É o único remédio que me serve mesmo. Aí, gente, tô indo. Até lá, hein? Ô, mano, foi bom você ter vindo. O que foi? Vou te mostrar a coisa mais linda do mundo, vem cá. Ó, peraí, isso aqui, você vai levar pras crianças. O presente do tio Devaí, ó. Você nunca viu na sua vida uma coisa tão bonita. Eu? Palavra de honra. Ih, essas pedrinhas? Essas pedrinhas. Essas pedrinhas você bota, ó. Você bota no lugar escuro. Sim. É, parece que tem luz própria. Luz interessante, uma coisa. Ó, leva pra Leide. Pra brincar. Pra Lourdes, pras crianças. Você vai ver a cara dela, senhor. O que é aquilo ali? Que é isso? Que brincadeira é essa? Ah, eu sei. Isso apareceu aí, ó. Não apareceu nada. Isso é brincadeira sua. Isso é veneno! Eu não quero mais os meninos brincando aqui. Ih, que bobagem. Você tá ficando muito nervosa. Tô mesmo. Isso deve ser veneno. Eu não quero os meninos brincando aqui. Enquanto você não tirar essa droga daí. Ah, já sei. Vou tomar uns remedinhos pra você, sabe? Você tá ficando muito nervosinha. Ah, tô mesmo. Demais hoje, hein? Eu tava lá no Devaí. A comadre mandou lembrança. Uhum. Então vou esquentar a janta, tá? Ah, tá bom. Que isso, pai? Você vai ver já.
Lucimar! Vem cá! Lourdes, vem cá pra você ver! Odete! Ô, tchum! Tchum, vem cá! Olha aqui! Que diacho é isso aí? Foi o Devaí que me deu. Ele tem uma peça redonda cheia disso. Gente do céu! Esse negócio é bonito demais da conta? Um negócio esquisito, hein, senhor? Parece até que tá aceso. Ele tirou isso do material da Santa Casa? Acho que foi. Sei não. Agora é você que vai brilhar, Odete. Vocês são um bando de maluco, meu gente. Vocês não sabem nem o que é isso. Já vão passando logo no corpo todo assim? Ah, não. Enquanto vocês ficam brincando aí, eu vou terminar a janta. Bom, chega de brincadeira, pessoal. Vamos jantar. Leide, Lucimar, jantar tá na mesa. Ivo, vem jantar, Ivo. Ah, vai comendo com os meninos aí que eu vou tomar um banho e já volto. Leide, já te chamei duas vezes. Ah, meu Deus, essa menina só gosta de ovo. Só vai comer ovo, é, Leide? Eu não gosto de macarrão. Mas que besteira. Macarrão é tão bom, Leide. Agora comer um ovo só e sei lá comer, Leide? Essa menina, sei não, viu? Apagou a televisão, hein? Nem penso que você vai dormir aqui comigo, hein? Você fica trazendo tudo que é nojeira daquele depósito, quer dormir na minha cama? Oh, tá impossível, hein? O Devaí já achou até um feto, tá? Naquelas porcarias que ele compra. E eu tô impossível, sim. Ele compra até lixo hospitalar. E eu não vou deixar mais as crianças passarem pra lá, não. Aqui, ó. Então, por causa do Devaí, eu não vou poder mais dormir na minha cama? É isso aí, você não vai poder dormir aqui, sabe por quê? Porque você tá sujo desse troço que você trouxe de lá. Vai dormir aí no tapete, tá? Se divirta. Boa noite. O que será que você tem? O que será que te fez mal? Será que foi aquele ovo que você comeu na janta? O que é que ela tem? Eu acho que a digestão já vomitou 3 vezes. O que foi com o neném do papai? Tá com febre? Tá? Tá todói? O pior é que a gente não tem um comprimido em casa, nenhum. Tá, eu vou buscar. Aqui, neném. Não? Isso é pra cavalete de tudo. Mas, já que você veio, vamos ver quanto é que deu isso aí. Aí, dá mais de 20 quilos, mas tá enferrujado, vou te pagar 18 quilos. Ah. 18, tô pagando a 20 o quilo. Então dá 20 vezes 18, 360. Tá. Leva 150 agora? Tá
O resto você pega semana que vem. Eu venho mesmo, hein? Pode voltar aí, Chico, que eu te mando. Olha só a sua brincadeira, o que que deu. Meu Deus, Odete. Ardeu a noite toda e amanheceu assim. Seu Devaí, amanhã eu vou chegar mais tarde. Eu vou ver minha mãe lá em Anápolis. E que história de mãe é essa, geral? Se chegar depois das 10, vai perder o dia. Eu não te pago, tá bom? Não, eu não vou demorar. Eu vou pegar o primeiro ônibus. Tá bom, vai. História de mãe. Só queria te perguntar uma coisa. Quem é o responsável por isso? É a peça, né? Já sabia, porque é a peça. Agora tudo que acontece aqui é a peça. Mas que coisa, você viu o braço dele? Que trem feio. O menino tá mal. Deus, me ajude aqui o Betinho. Meu pai do céu, como é que tá, filho? Tá doendo? Queimando, mãe. Calma, filhinho, calma. Bom, vamos devagarzinho, vamos. Com coragem, vamos. Deus vai te ajudar, você vai ficar bom. Apoia aqui, vai. Assim. Vem, filhinho. Você pode ter, mas eu não tenho medo do Devaí. E não me interessa se você foi à vigilância e não encontrou ninguém. Eu quero a peça fora daqui. A Terezinha tá com a menina de 2 meses com a gosma na boca. Eu quero a peça fora do terreno. Abaixo, Santana, o Devaí. Ah, ele tá aí? Ótimo, ótimo. Então você resolve. Ou você dá o fim à peça, ou eu boto ele na cadeia. Pelo amor de Deus, Santana, não faz uma coisa dessa. Eu dou um jeito. Olha, eu vendo a peça pro seu Joaquim. A gente tá precisando de dinheiro, o Devaí não vai brincar. Ah, você vai fazer isso agora. Agora? Agora. Agora mesmo, eu telefono pro seu Joaquim, peço pra ele trazer o caminhão, levar a peça. Eu também estou cismada com a peça. Olha, eu vou telefonar agora, tá bom? Tá, agora. Até logo. É a melhor coisa que você faz. Vambora, todo mundo para dentro de casa. Diz pro seu Joaquim que pode mandar o cheque pelo rapaz. É só isso. Peraí. Terno. Pega aquela peça lá do Devaí pra ver quanto que o seu Joaquim dá por ela. Pode ir. O rapaz vai com você. Mandei vender o chumbo. Você não tinha nada que vender aquela peça. Eu entendi que era o material todo. Ah, não se faz de inocente, não. Você sabe muito bem que eu não venderia aquela peça, aquela coisa, por dinheiro nenhum. Dinheiro nenhum! Dona Maria, o seu Joaquim mandou entregar o cheque do chumbo e disse que aquela peça não serve. Pode mandar buscar quanto quiser. Obrigada, Isabel. Tá vendo? Não precisava nem esse alarde todo. O seu Joaquim disse que a peça tá lá. Amanhã eu mando o Geraldo buscar. Ô, mano! Claro. Você não sabe, compadre? Passei a noite em claro, comadre, zanzando pra lá pra cá, caçando um remédio pra leite. O que que a menina tem? Sei não. Passou a noite inteira vomitando, com diarreia. Tá vendo, Devaí? Vomitando, com diarreia. É. E você sabia que eu andei Goiânia inteira procurando a farmácia aberta e não achei? O jeito foi levar um sorrisal pra casa. E olha, mano, minha mão tá inchada. E você tá cada vez mais preto, hein, mano? Pois é, aí... De... Ah, cabelo tá caindo? Tá caindo. Ah, eu se fosse você ia ao médico, viu? Tem jeito, não. Seu irmão é cabeça dura. Médico pra ele é cerveja. Ninguém te chamou na conversa. Vai pra cozinha. Hum.
Agora ele tem que ficar em tá, aqui. Peguei, agora é nave contra a parede. Carro contra carro. Nave contra nave. E aqui, rapaz, não dorme mais não? Isso é hora de criança estar acordada? Pai, o chão tá brilhando. Mãe disse que isso é veneno. Tua mãe não sabe de nada, rapaz. Vou chamar a ambulância pra te levar pro hospital. Não precisa. Dessa vez você vai. Nem que seja carregado. Ambulância da PM, Maria. Mas eu não consegui encontrar ambulância em lugar nenhum. Tinha que ser essa. Não precisava. Mas imagina, viu o estado que você tá, não consegue nem andar, vamos logo. É ele que a senhora quer levar? É ele mesmo. Ah, não, ele a gente não podemos levar, não. Ele tá andando. Mas por que, meu senhor? O senhor não tá vendo o estado dele? Mas nós só podemos levar a paciente deitado. Pelo amor de Deus, como é que se faz uma coisa assim? Pode encontrar uma presa aqui. Com essa ambulância. Eu já estava enjoada de procurar. Lá em casa já está todo mundo doente. Por favor. Vamos levar todo mundo. Ok. Vamos. Eu estava doido procurando, rapaz. Está querendo sentar e sentar e sentar. Eu quero te mostrar um negócio impressionante, um negócio muito interessante que apareceu lá no ferro velho do Devaí. Que negócio, rapaz? É isso aqui, moça. Não tô vendo nada. Não, mas você não tá vendo porque tá de dia, assim, com essa luz você não vê nada. Mas isso aqui de noite brilha, que é uma coisa. É? Toma, isso aqui é pra você, ó. É. Você vai ver, isso aí no escuro, sai uma luz, você nem acredita. E Santana viajou? Foi, ela foi pra Pameri, levou os dois meninos pequenos. Ó aqui, ó, quando você chegar em casa, procura um lugar bem escuro, coloca e chama a Dalva pra ver, você vai ver. Deixa, vou chamar então. Tá, vai agradar lá, viu? Logo. Tchau. É, vamos fazer os exames para ver. Está parecendo intoxicação. A gente está assim desde uma feijoada que a gente comeu sábado passado. É só com o resultado que teremos certeza. E a senhora, o que é que tem? A mesma coisa dele. Enjoo. Dor de cabeça, um gosto ruim na boca. A senhora também vai fazer os exames. Qual o seu nome, por favor? Maria Gabriela Ferreira. É uma peça redonda, bonita. É desse tamanho, assim, ó. E depois que ela chegou lá, todo mundo adoeceu. De onde que veio a tal peça? Ah, sei não. Parece que os meninos pegaram naquela ruína da Santa Casa. Se for uma peça de raio-x, é perigoso. Tem muita radioatividade. Tem o quê? Radioatividade. É um troço muito perigoso. Então escreve aqui pra mim. Escreve que eu vou levar pra mostrar pra eles. Olha, e se for radioatividade mesmo, pode inclusive estourar os ossos, viu? Tá, então escreve tudo aqui que eu vou levar. Com essas coisas não se brinca, viu? Radioatividade? Isso é doença? Provoca doença. Mata. Que marca que é essa moto sua? É Holiday. Que é que cor? Quero preto e dourado. Pretinho dourado? É. E você tem dinheiro pra me pagar? Dá um jeito, né? Ué! Ué! Pera aí, só um pouquinho. Você viu o Devaí? Ó, o Zico teve com ele no HDT de dia. É que eu queria mostrar isso aqui pra ele. Ó, Zico.
que é isso aí? Eu estive conversando com o filho do Jacó, ele falou que esse trem que está dando no pessoal aqui é radioatividade. Ele escreveu aqui, ó. É, como é que ele sabe? Ó, ele conhece, ele faz curso de medicina, senhor. Ah, não, pera isso. Moço, foi isso aqui mesmo, esse trem aqui é sério, hein? É. Bud, eu vou procurar o Di. Até logo. Ai, você é besta. Quatro foi eu. Ferreiro. Pô, só. Ah, sempre tem sorte, mas né? Ah, esganhada esse jeito. Quem mandou? É nós dois, você cai no estouro ou descendo? Comigo desce pau. Vamos descer os palitos, né? Aí, dois pau. Nesse momento comecei a contar os que iam morrer comigo. Os meninos que pegaram o chumbo deveriam ser os primeiros. Casamento? Foi tudo direitinho. E você, tá melhor? Tô bem. Tô melhorando mesmo. Santana pensou que eu ia morrer do coração, né? Que eu tenho radioatividade. Radioatividade. Santana! Depois eu falo com a senhora. Você viu a cara que ela fez? Eu não quero que se fale mais essa palavra aqui. Edson! Barulho é esse aí, Santana? Ele falou que tá com radioatividade. Ah, eu sei. Aquelas pedrinhas que brilham. Aquelas pedrinhas que você trouxe? É, Santana. Oh, meu Deus. Para, meu Deus. Salvar minhas crianças, Pai Eterno. O que, que é, Santana? Vai ficar chorando desgraça, é? Precisa ficar fazendo escândalo dentro de casa? Edson! Radioatividade mata, Edson! Aquele troço mata, Edson! Pois você foi pra junto de casa, pra junto dos meus filhos! Eu vou chamar a polícia, é isso que eu devia ter feito! Ô, Santana! Santana! O que está acontecendo aqui? O Devaí, ele está com radioatividade! São aquelas pedrinhas que o burro do Edson trouxe aqui pra dentro. Santana. E os meninos, Terezinha, ficaram brincando. Calma, Santana, você tá exagerando. Ela tá ficando é louca, sua irmã tá ficando é louca. É isso que tá acontecendo. Louca mesmo. Tô louca, sim. É. E agora eu vou na polícia. Ei, tá vendo? Só pode ter ficado doida que mesmo. Isso, é. Santana, na polícia é exagero. Mas eu preciso falar com alguém. Terezinha, leva na sua casa, minhas crianças. Tá, eu levo. Nunca vi a minha irmã assim. Se você mesmo disse que a mulher dele já tirou a peça de lá, você não pode chamar a polícia. Você não tem prova. Mas o Edson levou aquele troço radioativo lá pra casa. Calma. Deus não há de permitir. Ele não vai, né? Ele não vai permitir, não, né? Amanhã de manhã, a senhora vai no seu Joaquim pegar a peça e levar na vigilância sanitária. Pelo amor de Deus, o Devaí... Eu já te falei que eu não tenho medo do Devaí. Se você não levar a peça, eu chamo a polícia. Pelo amor de Deus... Thank you.
Aeroporto. Esse trem tá matando todo o povo no Ferro Velho. Como é que essa peça pode estar matando? Pois tá. Doutor, o senhor precisa ver meu marido. Ele não aguenta mais. Até o cabelo tá caindo. A senhora faz o seguinte, a senhora deixa a peça aqui, deixa também o endereço. Qualquer coisa nós vamos avisar. Graças a Deus, pai. Qual é o endereço, dona? É rua 16A. Setor aeroporto. Por que não examinaram logo a peça e devolveram? Por que tem que ficar lá? Ah, sei lá, Di. Os homens ficaram tudo olhando um para a cara do outro, ficaram confusos, não sabiam o que era aquela peça. Nem passaram remédio. Eu deixei o endereço da gente lá. Não adiantou nada. A gente precisava saber o que é isso aqui. Dona Gabriela, o rapaz da vigilância sanitária está aí. Disse que quer falar com a senhora. Dona Maria, essa doença que está atacando vocês é realmente daquela peça. Eu sabia. Depois que ele tem entrou dentro dessa casa. E o remédio? Você trouxe o remédio? Não, ainda não tem o remédio. Bom, depois a gente avisa. Nós estamos entrando em contato lá com a Quinei do Rio. Remédio vem do Rio? Vem. Então nós precisamos de um remédio. Faz uma semana que a gente está passando mal. Depois nós avançamos. Vocês vão ter todo o remédio e tudo que for preciso. Vem cá, rapaz. Vem cá, quero falar com você. Vem aqui, rapaz. Quero falar com você, rapaz. Vambora. Vai pra Dona Maria que depois nós avançamos. Ah, cara, quero falar com você, seu filho da puta, rapaz. Mas que cara... Goiânia vive nesses dias momentos de grande incerteza. Sabe-se que em algum lugar da cidade foi deixada uma bomba de cobalto ou outra substância radioativa, ou ainda que libere gases tóxicos. O que se sabe, na verdade, é que várias pessoas estão contaminadas, mas a vigilância sanitária não sabe informar a origem desta contaminação. Escuta aqui. O que é que tá acontecendo aqui, hein? O que é que tá acontecendo? Senhor não pode entrar aí. Chega perto dele, ele tá contaminado.
Como é que não pode entrar, rapaz? Aqui é minha casa. Como é que não pode entrar? O que esse povo tá fazendo aí? O que, que é isso? Hein? Quem é que é contaminado? Você vai ver já aí quem é contaminado aqui. Minha mãe, se quer um pouquinho que eu vou ver. Espera um pouquinho. Vocês estão olhando pra quê? Tá parando pra quê? Tá com medo de só porque o cara tá cercado de mecânico? Eu não tenho medo de funcionário, não. Isso pra mim não tem. Escuta, por que não fecharam o portão já? Vamos guardar as ferramentas, como é? É só sair daqui já. Bora, tô lá mesmo, tá abandonado esse negócio. Vamos. Quero ver quem é o contaminado. Quero ver. A gente vai ter que ir embora. Não. Aqui mando eu, aqui é meu lugar. Aqui Dia, ninguém manda em mim, não. Não pode ficar aqui, assim, os médicos aqui dizem que é perigoso. A gente não, morre. Não vai nessa conversa. Não vai nessa conversa. Uma vez, Di. Você não viu o pássaro que morreu, Di? Embora, Di. Tem que ir embora. Não vai na conversa desse funcionário, não. Não tem nada. Ela tá com medo de mim. Não posso chegar perto. Isso não é médico. E o remédio até agora não chegou. Di. A gente vai ter que ir embora. Eles disseram que é muito perigoso. Não dá pra gente ficar. Maria, a gente não vai sair daqui. Não pode abandonar tudo. E sem saber pra onde estão levando a gente? Tá certo. Então a gente não sai de vez. Mas agora não dá pra ficar aqui dentro de casa. É perigoso, a peça ficou aqui, é perigoso, eles disseram. Vamos, Di. Aí fora. Guarde essa arma. Guarde, isso é perigoso. Guarde, compadre. Nós temos que sair daqui. A peça ficou aqui dentro. É perigoso. Então vamos fechar tudo e vamos sair. É isso mesmo, Devaí. A gente fecha tudo. Guarde. Até o portão lá fora e dá a chave pro Tatão. Tatão, você toma conta, não toma? Claro, deixa comigo. Eu tomo conta de tudo. Vamos, compadre, vamos. Leva. Vamos fechar a casa e vamos embora. Vai, Di, vai. Cuide disso aí, hein? Pode confiar, Devaí. Devaí, dona Maria, o homem já vai sair. Vai, companheiro. Depois você volta. Entra.
Obrigada, Tatão. Pode ficar tranquila que eu cuido de tudo, tá? Maria, senta aqui. Oi, mano. Você ia dar o tiro no homem mesmo? Só tava aí. O senhor já viu a Eterna andando de ônibus? De graça! Passeio não faz mal a ninguém. Mas depois do passeio eu quero que me leve em casa, hein? Vamos ver, solta o carro. E você ainda tá com essa alegria toda, você vai preso, rapaz. Preso eu? É, quem preso? Preso é Israel, olha lá. É eu que tô preso? É. Esse pessoal conhece que nunca andou de ônibus. Ah, de graça ninguém nunca andou mesmo, não. Até esse momento, eles não sabiam que estavam mortalmente contaminados pelo Césio-137. Alguns dias mais tarde, morrem as primeiras das 230 vítimas oficialmente registradas. Leide Alves das Neves, 6 anos. Maria Gabriela Alves Ferreira, 30 anos. Israel Batista dos Santos, 19 anos. E Admilson Alves Souza, 21 anos. Reluzente de um segredo azul que cabe entre as mãos e se reflete em luz. Quem não viu a porta à sua frente se fechando num gesto sem razão, um preconceito vão ou inocência vil. Sobre si, os homens não. Os que eram poucos ontem, amanhã, multidão.